E vou para ali para a beira do Márvore que tem visão para o corredor da morte. Será que não vem ninguém por lá? Pode vir um bocadinho, para já não estou a ver ninguém. Se eu vir, eu vi. Vai. Vai com a mais câmera depois. Foi da onde? Vai. Deve ter sido de Mato Grosso. Oh tio, eu acho que é... Oh tio, se calhar é melhor ficar aqui porque senão morremos os dois. Ah, ok. Será que ninguém... Vais para onde? Ok. Tio, corredor da morte. Eu estou a ver sombras. Olha ali. Acho que é o Gabi. Olha, fica atento. Olha, não dispares agora. Fui eu, mata. Matei.
Ok.
Já estão prontos. Não, nós estávamos aqui só em posição de ataque. Eu já disse até. E eu aqui? Velhinho. Eu aqui, o Gonçalo ali, meu. Então, mas ele está em Tinha- proteção. Eu tinha para aí dois, meu. Ele está em Ah, proteção. foi aqui. Isto é sempre. Foi pá, por um aqui, com o já, outro. foi Uma ali. daquele. Eu só via as balas. Tum, sempre a cair rende, meu. Sempre. Tum, tum. E depois Olha, três ou uma quatro vez que eu bateram na pensei, arma. jurei que tinha-te acertado que eu comecei a disparar assim para a bala fazer assim, para entrar ali na árvore, tipo, para vir por aqui e tocar-te. Fui ali. mas não- Não fui neste, Mas neste foi eu- naquela ali. Foi nesta aqui, olha. Está aqui, meu. Já, foi nesta mesmo. Estava com o escorregador, tirei, estava. Tum. Eu tenho que se foder. Já vamos. E depois, ou foste tu que ficaste sem balas ou cara, foi alguém, pá, saltei para ali. Olha, só sei que dei ali uma rebolada, só pôr no ar, quando eu corri, sabes? Yeah. Antes eu atirei-me para rebolar. E depois eu corri assim para ali e depois comecei a rastejar. Porque eu estava a disparar depois ali. E aí eu. Mano, por um triste não me acertavas, eu agachei-me e bateu uma na árvore. E esse teu nariz aí? Está-se bem, não dói. Opa, eu acho que isto foi tipo a bala a trilhar e estava assim, não é? E a Ah. bala tipo, foi mesmo meiozinho. Tu tiraste o carregador à árvore. Ora, eu Pareceu tirei contra o gordo. muro, fui-o 3 vezes, partiu. Então, mano, estava a tentar disparar, ele cheio de bala e sempre a falhar. Então, Gonçalito, Opa, eu estava lá. estás a gravar? Rata velha. Tens de dar uma partido na câmara. É a proteção da câmara. Atenção. Olha, tipo, Mano, e tipo a 10 seguir eu- minutos, era o Vitor, era o Gonçalo. Olha, ele todo com o raio de um carregador. Estava todo. Partiu, meu. Olha, olha. Carregador ao chute. De- Ah, olha, mano, f***, disparava, não saía a bala. Deve estar. E não bebeu. Imagina. E não tinha visto. Olha, mas se bebesse, parte a arma toda. Está como o Ricardo, o seu carro. Foi esta merda. Pum, foste tu. Ah, passei, meu. Eu pensei que estava a mandar na água. Olha que disparador Olha. de agora é meu, Eu queria disparar para ele e Tens carrinho na casa. Não foi para mim, foi para o Mário. Foi para o Mário. Eu pensava que era O Mário arma. era assim. Tu não partes isso? Olha, eu pensava que ele estava a mandar com a arma na árvore. Não, era que eu me fodi. Ai, para caralho. Ainda. Só casa. Este gajo quando souber aqui vai ser marcado lá na nariz ou na testa. Vai ser Cacholeiro. Eu não te mandei uma vez um aqui na testa. Cacholeiro. Esta merda está-me a foder. Essa está ensinada pelo canguru. Isso é monstro. Não, É eu com monstro. uma destas. Estava sem chapéu. Vai! Eu fui por onde? Eu só não quero é morrer. Ah! Ei! Olha. Olha ele. Olha que eu acho que isto vai dar. Que gira o corredor da morte. Já está lá, o queijo com eles vai estar com eles e fica aqui à frente. Tem. Tem para aí. Tem alguém. É que eu vi-os a correr. Olha. Se calhar eu vou dar a volta para ir por ali por trás. No caminho. Olha, já vem. Tem alguém? Tem alguém? Olha que eu estou a ver ali movimentação. Hã? Olha,
Foste, olha ali. Olha ali. Eles estão a entrar e a sair da Mota Grossa. Eu acho que não. É que eles estão a sair e a entrar, pá, e não dá para disparar. Pois, acho que é melhor tipo irmos andando devagarinho e conseguir matá-los. Oh! Daqui. Olha que eu não sei de onde é que é. É. Tinha que ser o crocodilo. Ui, ele está onde? É que eu não o vejo. Olha lá com a vista. Eu não sei onde é que ele está. Não sei, mano, estou a ver. Oh, olha ele ali a mexer. Morreu? Não. Ele foi para o canto direito. Olha, fica aqui, fica aqui. É o Vitório Mário. É o Vitório Mário. Hã? É o Vitório Mário. Desculpa, desculpa. Vai! Vai!
Olha, e daqui que eu se calhar mato o Joel. Tento. Mano, eu não sei, porque eles estão lá no monte. Eu estou no montinho. Será que tento? Foda-se, morto! Estou morto! Ah, vês como te Eu não vejo. Hã? Tio, estou sem bolas. Ele está onde? Quem é que está a esperar? Morreu. Acabou. Emprestei um carregador ao gajo que me trafulhou que empurrou a armadilha aí. Aqueles morjocos normais agora, meu. Meu. Estou na cabeça, cara! Você é preciso ter lá, tá? Ô, Vitor, cala-te. Eu não digo mais nada. Olha, cala-te. Os teus assim também. Opa, estás lá uma tanga do cara, meu. Eu também não sei essa. Ó, Mário, só filma. Isso, puxa agora. Contado, ninguém acredita. Olha. Eu olhar para a cabeça não estão os Está a óculos. filmar isso.